quando o papel principal é o principal papel. Quando ser ou não ser profissional da cultura não é uma questão. Cuidar-te é estatuto, pelo presente da cultura. O estatuto dos profissionais da cultura é mais proteção social, combate à precariedade. Por si, registe-se. Por todos os profissionais da cultura. Visite estatutocultura.pt.